EA Sports. It's in the game. Oi, pessoal! A Liga continua com o jogo de hoje. Você vai acompanhar tudo com o Thiago Leifert, que sou eu, e Caio Ribeiro, esta dupla fantástica. Hoje tem Gamba Osaka contra Vissel Kobe. Caio Ribeiro, o que dá para esperar do time da casa nesse jogo? Já passamos da metade da temporada e todo mundo ainda se pergunta aonde está o futebol vistoso desse time. A campanha não é horrível, mas podia ser bem melhor. Caio Ribeiro, alguma chance para apontar um favorito no jogo de hoje? Você vai me cornetar dizendo que eu estou em cima do muro, Thiagão, mas são elencos muito parecidos. Acho que não tem favorito hoje. É, você está em cima do muro. Não tô. De olho nesse cara aí, hein? Pode ser o astro do jogo de hoje. O homem é oportunista, Thiagão. Um terror para os goleiros. Finaliza muito bem. Confira agora a escalação da equipe anfitriã. O time está definido num 4-4-2 ofensivo com um meia mais avançado. E esse meia vai ter liberdade para criar sem precisar se preocupar tanto com a marcação. Vai ser o ponto de referência na armação das jogadas. Confira aí a escalação do time adversário. 5-3-2, hein? Vai ter 5 defensores para segurar as pontas ali atrás, Caio. Os laterais podem subir, Thiagão, mas só na boa. O que eu vejo é um esquema pensado para dar segurança defensiva mesmo. Rolou a bola, o jogo começou. Abriu o jogo na lateral. Ademilson. Bola enfiada com categoria. Cruzamento na área. Vai cobrar o lateral no campo de ataque. Vamos ficar de olho nesse ataque. Que boa bola no pé do companheiro. É pênalti. O professor nem pensou duas vezes. Vou ver o juizão. É pênalti. E olha, se o gol sair, eu não sei se o time vai ter força para correr atrás do empate, não. E é gol! Ele não tremeu no pênalti! Ele não tremeu na marca do pênalti e guardou! Cobrança bem feita, Thiagão. Ela bateu com confiança e venceu o duelo pessoal contra a goleira. Podolski. Foi falta, mas ele levou vantagem. O árbitro fez muito bem em deixar o jogo seguir. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Faltou capricho, perderam a bola. Se a marcação não chegar junto, ele só vai parar dentro. Que belo chute! Pegou mal, mandou para fora, claro que não está satisfeito com a finalização. Vamos ouvir do Caio Ribeiro se foi lance para amarelo mesmo. Foi sim, Thiago. E o árbitro acertou dando a vantagem na hora da falta. Ninguém pode reclamar de absolutamente nada.
A arrancada é boa e pode ser perigosa. Corte feito. E aquele jogador que estava fora recebendo atendimento médico vai voltar, mas não está 100%. É um alívio, Thiagão. Um jogador... Ademilson! A chance era ótima, a bola não entrou. Aparece a defesa no meio do caminho. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Olha o perigo! É ele o gol! E tá na rede! Gol! O time teve paciência para passar a bola até a oportunidade de finalização aparecer. E ele não perdoou. Tudo funcionou direitinho e deu nisso. Belo gol. Um pecado para o goleiro que tinha feito uma boa defesa, Thiago. Na sobra de bola, o gol acabou saindo. Ah, faltou calma. Passou essa bola para quem? Lateral. E aí desperdiçou uma cobrança lateral. Aí não. Bateu pro gol. Ele defendeu. A defesa se arruma. Vem aí o escanteio. Desarme feito. Vai pintar ataque perigoso. Cruzamento ridículo. Pegou mal demais na bola. Dividida e a bola tá solta. Ganha apoio por ali, já pode soltar a bola. Manda direto. Uma verdadeira barreira humana por ali. E a bola bate por último no jogador de defesa, escanteio. Podolski. O time roda a bola no ataque, está em busca de espaço. Tá sem marcação e ele vai avançando. Opa, eles já perderam a bola. Beleza de bola enfiada. Bola para fora, tiro de meta.
E este rapaz está sumidão na partida hoje, Caio. O que está acontecendo? Thiago, dá para ver pelas estatísticas que ele não está recebendo a bola como deveria. Tá certo que o resto do time também não ajuda, mas com um desempenho assim, vai ser difícil evitar essa derrota. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Quando não dá para finalizar, o negócio é tocar a bola mesmo. O mundo inteiro percebeu que ele tentaria esse passe. Newton ganhou a dividida. E vem aí 4 minutos de acréscimo, o árbitro quer jogo. Passe mal feito, a bola tem um novo dono. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Bateu! Vem o zagueiro, bloqueou o chute. Esse é o apito final que encerra o primeiro tempo, 2-0 no placar. Até agora o desempenho dele tá bom, né, Caio? Tá jogando bem. Não foi um primeiro tempo ruim. Ele conseguiu um gol depois de muito esforço e é um dos responsáveis por terminar o primeiro tempo na frente. O professor nem pensou duas vezes. E é gol! Ele não tremeu no pênalti. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Olha o perigo! É ele o gol! E aí desperdiçou uma cobrança lateral. Aí não. Bateu pro gol! Ele defendeu! E o jogo recomeça, a hora do segundo tempo. Newton, vamos ficar de olho nesse ataque. Que belo chute! Valeu pela bela jogada, Caio. Olha aí, o gol não saiu por muito pouco. Ele se deslocou bem e foi inteligente na jogada. Só faltou um pouquinho mais de capricho na finalização. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Olha o cruzamento. Cruzamento mal feito, ninguém chega nela. É muito passe e nenhuma objetividade. E eles já recuperaram a bola bem rápido, estão tentando reagir. Vem substituição no time visitante, daqui a pouquinho.
Bom passe em profundidade. Bateu pro gol. Pegou mal, mandou para fora. Claro que não está satisfeito com a finalização. Podolski, o professor, falta, muito bem marcada. Amigão, aqui no FIFA, deu esse tipo de carrinho aí, é pedir pro juiz marcar falta, né? No replay, deu pra ver que a pegada no carrinho foi dura mesmo, Thiago, falta clara. O tempo vai passando e o técnico vai tentando o que dá pra melhorar o placar. Tentou de cabeça... Não cabeceou como queria, mandou em cima do goleiro. Falou tudo, Thiago. Ele não fez o contato que gostaria com a bola e ficou fácil para o goleirão. Tá sem marcação e ele vai avançando. Pressa nenhuma para finalizar a jogada. O time vai fazendo a bola rodar. Newton. Direto pro gol. Eu já estava pronto para gritar gol, passou raspando. O que está acontecendo com eles hoje? Estão perdendo muitos gols e vai fazer falta no final. E o time visitante vai mexer já. Tá marcada a falta e todo mundo pedindo cartão. Simplesmente impossível não marcar falta num carrinho assim, horroroso. Não faz muito sentido dar um carrinho assim, né, Thiagão? É pedir pro árbitro marcar falta, não tem jeito. O técnico mexe no time. Lógico que não tá satisfeito com o resultado. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Mas quanta paciência para tocar a bola no ataque, hein? Recebeu de volta. Chegou ajuda por ali, já pode soltar a bola. Ademilson. Chegou firme a defesa. Arrancada com a bola. Mandou direto. Falta marcada. E é muito perigosa. Subiu o cartão amarelo para o goleiro. Na minha opinião, bem aplicado pelo árbitro. Antes mesmo do replay, já tinha dado para ver que o carrinho pegou o outro jogador. Foi bem o juizão. O árbitro estava bem posicionado em cima do lance e tinha que apitar mesmo. Cobrança feita, a chance era ótima, a bola não entrou.
São só mais 15 minutos de bola rolando por aqui. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Mais um pouco, ia ser lateral, hein? Que vergonha. Jogo está chegando ao final, faltam só 10 minutos. Esse tipo de troca de passe só pode ser ordem do técnico. Pegou o goleiro com tranquilidade. E a falta está marcada, pode ser a última jogada da partida. Falta dura, saiu amarelinho para ele. Cartão amarelo bem aplicado. Foi um carrinho desprovido de noção, fora de tempo, falta. É difícil entrar firme assim e pegar só na bola. Na minha opinião, foi um carrinho completamente desnecessário. E ele se manda pro ataque com a bola. Ganhou Podolski! Valeu pela bela jogada, Caio. Olha aí, o gol não saiu por muito pouco. Ele se deslocou bem e foi inteligente na jogada. Só faltou um pouquinho mais de capricho na finalização. Uma substituição tripla. É raro a gente ver isso. Newton. Chegou firme a defesa. Vamos ficar de olho nesse ataque. Ninguém chegou. Ademilson. É caixa. Gol. Ele está passando por cima da defesa. Já marcou duas vezes. E vamos ver o gol por um outro ângulo. A vantagem vai ficando irreversível. É jogo de um time só. Mais 5 minutos, vem aí. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Olha o perigo! O gol não vai mudar nada no jogo, mas pelo menos diminui o tamanho do fiasco. O time lutou até o final, mostrou espírito esportivo, mas a verdade é que esse gol aí não serve pra nada, Caio. Só pra deixar o placar um pouco menos feio. Na verdade, é um jogo pra esquecer. Ademilson. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando.
O árbitro apita e encerra um jogo movimentado, 3-1. E é isso aí. O jogo acabou com vitória para o time, Caio. Foi merecido? Merecido sim, Thiagão. Coletivamente, a equipe foi melhor do que o adversário. Jogou com bastante consciência. Que desempenho impecável dele hoje. Jogou fácil demais. Mais uma grande partida dele. Fez dois e mostrou muita personalidade em campo. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Olha o perigo! É ele o gol! E aí desperdiçou uma cobrança lateral. Aí não. Bateu pro gol! Ele defendeu! Vamos ficar de olho nesse ataque. Ninguém chegou. Ademilson! Olha o perigo! May the force be with us.